Boa noite, gente. Já vamos chegando aí. Hoje eu vou evitar o máximo de falar. Só vou atender pedidos quando vocês mandarem. E o tema hoje é colo de Deus. Então, como foi votação, eu peço já desculpas se eu não atender outras músicas, porque esse Instagram é democrático. E eu vou atender pedidos das músicas da Colo de Deus, tá bom? Foi votação na última semana que eu fiz, tinha Shalom, mas eu vou estar fazendo mais pra frente outras. Foi só pra ver o engajamento, de como que estaria, de pessoas. E mais pra frente eu vou estar fazendo outras. Tem muito pedido de Rosa de Saron também. Shalom, tem Frei Gilson, então dá para fazer bastante, beleza? Vamos iniciando a nossa noite, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Manda aí se tá com um áudio. Manda no direct para todos que você conhece para estar acompanhando essa live de melhores momentos da Cola de Deus, tá bom? Avivar o meu coração cansado de esperar, religa tua vida em espera.
chamando todo mundo aí no direct, hein? Eu vou mais fundo, onde não posso ver. Tão profundo, onde não posso sentir. Não sei pra onde olhar, sedento aqui estou. Não consigo mais te sentir, nem cantar teus louvores, Senhor, nem cantar teus louvores, Senhor. Eu vou mais fundo, onde não posso ver. Tão profundo, onde não posso sentir. Não sei pra onde olhar, sedento aqui estou. Não consigo mais te sentir, Senhor. Nem cantar teus louvores, Senhor. Nem cantar teus louvores, chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Quero voltar ao teu primeiro amor, as chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Eu vou mais fundo, onde não posso ver. Tão profundo, onde não posso sentir. Não sei pra onde olhar, sedento aqui estou. Não consigo mais te sentir, nem cantar teus louvores, Jesus. Nem cantar teus louvores, chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Quero voltar ao teu primeiro amor, as chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Quero voltar ao teu primeiro amor, chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Quero voltar ao teu primeiro amor, as chagas da tua cruz, aos pés do meu Senhor. Refrigera minha alma e faz-me fiel a ti. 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 Essa é das Antigona, hein? Só quem acompanha mesmo o Colo de Deus que vai conhecer ela. É, o Max tinha me mandado uma música que eu tinha até anotado mesmo pra cantar.
Então vou cantar. Essa música que eu gosto demais, relembrando da Crisma, né? Manda aí pra todo mundo que você conheça. Hoje é só colo de Deus, atendendo os pedidos. Atrai
estás aqui, agraciada. Posso sentir teu perfume. Estás aqui, Mãe do meu Senhor. Vem ficar perto de mim. Estás aqui, agraciada. Posso sentir teu perfume. Estás aqui, Mãe do meu Senhor. Vem ficar perto. Mais alguém mandou aqui? Boa noite para todo mundo que já comentou aqui. Pode continuar comentando. Eu vou estar passando o olho aqui de vez em quando. Manda aqui no direct para todo mundo que se conheça. Hoje a gente vai estar atendendo os pedidos das músicas da Cola de Deus. Vamos continuando com música de Maria, já que nós estamos no final de semana mariano, solenidade da Assunção. Tem uma música que eu gosto muito da Colo, que é justamente a primeira leitura da liturgia de hoje. Então vamos lá, então. Podem mandando aqui sugestões que eu vou estar tentando atender os pedidos. Tá bom? Pode ir mandando, gente. Manda no direct, manda aí. Mano, escuta essa live aí. Você manda para os seus amigos aí, fala: amiga, escuta aí essa live. Que hoje é só Cola de Deus atendendo os pedidos, porque foi votação popular, tá bom? De estrelas.
Sagro a ela quando eu chamo Maria, chamo também Jesus. Ave Maria, Dominus tecum, gratia plena. Consagro a ela quando eu chamo Maria, eu chamo também Jesus. Não existe nada que não passe por ela, tudo que tenho eu consagro a ela quando eu chamo Maria, eu chamo também Jesus. Um abraço. A Jéssica tá participando demais, hein? Obrigado mesmo, viu, Jéssica? Jéssica Jacovini. Muito obrigado pela participação. O Max também tá participando demais. Bani Araújo, 70. A Vilma também tá participando. Muito, muito obrigado, viu, Vilma? Continua mandando aí, gente, no direct. Esse aviãozinho aqui, ó. Aí você seleciona e manda... Ah, não, aqui, ó. E manda no direct para os seus amigos. A Jéssica também continua participando e mandando sugestões aí das músicas da Colo. Lembrando que hoje eu estou atendendo pedidos das músicas da Colo de Deus. Vamos uma outra que eu também gosto bastante. Como vocês podem reparar, só as músicas antigas, né, que eu gosto. Mas vamos de uma nova então. Que das novas, é uma das poucas que eu realmente gosto, para ser muito honesto. Então vamos a essa música. Falando de você, andei falando do que você fez em mim, e eles perguntaram.
perguntarão: como pode Deus amar assim? Andei falando de você, andei mostrando o que o amor fez em mim. E eles perguntarão: que Deus é esse e onde ele mora? Eu falei que você mora aqui, você mora em mim. Tá destruída, mas eu sou a tua casa, casa. Eu falei que você me escolheu e decidiu morar. Eu só falei que era amor, só falei que era amor. E agora eu sei, tua casa sou eu. Eu não consigo entender, tá tudo bem, pode morar, serei tua casa. Eu não consigo entender, tá tudo bem, pode morar. É boa, eu gosto dessa e a Secreto. A Secreto também, ela é muito boa, eu gosto mais dela. E essas aqui eu nem tinha programado, hein? Mas vamos de Secreto. Ela eu lembrei que agora, não, que eu tava cantando casa. Pode ir mandando aí, gente. Sugestões. Cadê a dona Clara? Secreto. E o início dela, ela tem uma letra muito boa, que ela fala assim: você me tirou do meio da multidão, me seduziu, me conquistou e me amou. Aí depois ele fala: você me tirou do meio daquela multidão, me separou, me elegeu e me enviou. Então vamos lá, Secreto. Eu construí sobre a areia.
secreto, também dá cola. Essa é boa. Nós temos já 35 minutos de live, então eu vou tocar essa aqui. Que essa, na minha humilde opinião, ela é a mais bonita da Colo. Vamos lá. É minha opinião só, tá, gente? Vocês podem estar concordando ou não. Eu não sei se é eu que tô travando ou se é você. Toda hora travo. Ô, gente, tá travando? Manda aí nos comentários se tá travando a minha live. E vamos assim, ó. Manda aí no direct para os seus pais, para sua mãe, para seu pai, para seu irmão, para seus primos. Encontrar Jesus, meu esposo.
Quanto mais eu entro, mais eu me encanto. Eu estou entrando, eu estou entrando. Quanto mais eu entro, mais eu me apaixono. Eu estou entrando, eu estou entrando. E quanto mais eu me apaixono, mais eu me conheço e descubro que eu sou louco. E descubro que eu sou louco. E descubro que eu te amo mais do que eu imaginava. Eu tenho coragem de me abandonar, de me abandonar, de me abandonar. E quando eu entro, eu me apaixono e eu me torno como você. E quando eu entro, eu me apaixono e eu me torno como você. E quando eu entro, eu me apaixono. Cura e libertação encontrar. Simbora, de outra música. Sem enrolação. Simbora, galera. Essa eles regravaram recentemente no Colo de Deus 15 anos, tá bom? Essa é das antigas também. Eu não vou sair daqui sem te ver. Eu não vou parar até rasgue os
tua glória, eu quero ver e provar tua glória, tua glória. Eu não vou parar de te adorar, não vou parar de te adorar. Tua glória enche esse lugar. Eu não vou parar de te adorar, não vou parar de te adorar. E já que estamos encerrando aqui essa live, eu vou encerrar com o que a Jéssica tinha me pedido há um tempo atrás, que é A Casa Não Sabeis. Eu deixei ela por último porque, como é a solenidade de Nossa Senhora, eu queria encerrar com uma música mariana. Então a gente vai encerrar essa live com A Casa Não Sabeis. Desde já eu agradeço a todos que participaram. Foi rotativo. As pessoas que estiveram aqui acompanhando. Então só tenho a agradecer mesmo. Consagro a ti, Mãe de Deus e minha, eu me consagro a ti, Mestra e Rainha. Consagro a ti, Mãe de Deus e minha, eu me consagro a ti, Mestra e
luz.